Fala, Platinata! Beleza? Guia de hoje é de A Vingança do Ronin, um jogo de ação em que devemos batalhar com uma série de inimigos. A Vingança do Ronin já está disponível e eu vou deixar o link no primeiro comentário fixado. Na PSN, esse jogo custa R$77,50 e está disponível somente para o PS5 em 4 regiões. O 100% dura 2 horas e antes de irmos aos 11 troféus desse jogo, siga o canal, curte o vídeo e compartilha com os amigos que estão em busca de mais platinas na conta. A Vingança do Ronin não tem troféus perdíveis e não tem troféus online. Todos os troféus são de história e basta ir matando todos os inimigos e melhorando suas habilidades. A melhor dica que eu posso dar é melhorar sua habilidade de escudo. Ela bloqueia um ataque e você pode sempre conjurar um novo escudo. Aprenda o golpe do seu inimigo e desvie o máximo que possível para não tomar dano. E de pouco em pouco, vá atacando seus inimigos até o último chefe. E não há nada mais em A Vingança do Ronin que seja necessário fazer. Por hoje é isso. Valeu, falou!